A segunda Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 92 processos das pautas número 18 e número 148 na quarta-feira, dia 4 de outubro. A sessão foi presidida pelo conselheiro Valsenor Braz, com as presenças dos conselheiros Fabrício Mota e Humberto Aidar e do procurador de contas Regis Gonçalves Leite. O anúncio dos processos foi feito pelo superintendente de secretaria Gustavo Melo Parreira, enquanto a intérprete Vanusa Oliveira fez a tradução para a linguagem de sinais. O conselheiro substituto Ilianide Carvalho Júnior esteve em parte da sessão até a chegada do conselheiro Fabrício Mota. Os julgamentos foram transmitidos pela internet e podem ser revistos no canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade. Música.